partir de agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir agora sobre o livro Evolução em Dois Mundos. Produção e apresentação, Berenice Lima e Deusa Nogueira. Alô, queridos amigos ouvintes da Rádio de Janeiro, dando continuidade ao estudo das obras de André Luiz, estamos na obra Evolução em Dois Mundos, estudando o capítulo 13, que ele intitulou Alma e Fluidos. E agora estamos no subitem Reflexão das Ideias. A partícula de pensamento, pois, como corpúsculo fluídico, tanto quanto o átomo, é uma unidade na essência, a subdividir-se, porém, em diversos tipos, conforme a quantidade, qualidade, comportamento e trajetórias dos componentes que a integram. Então, vamos pensar que o pensamento é uma partícula, né? É uma partícula fluídica. Mas ela é uma unidade e o átomo não se subdivide. Então, o pensamento também ele vai se subdividir conforme a quantidade, conforme a qualidade do pensamento, conforme o comportamento e as trajetórias dos componentes que a integram. Então, a gente começando a entender o pensamento como uma unidade viva, a gente vai poder dar características vitais a esse pensamento. Às vezes o pensamento surge e morre, mas quantos pensamentos alimentados, acalentados. Muitas vezes o pensamento puxa um outro, e daqui a pouco vem algo que muda aquela trajetória. Então, ele está falando dessa vida, que é o pensamento. E assim como o átomo é uma força viva e poderosa na própria contextura, passiva, entretanto, diante da inteligência que a mobiliza para o bem ou para o mal, a partícula do pensamento, embora viva e poderosa na composição que se derrama do espírito que a produz, é igualmente passiva perante o sentimento que lhe dá forma e natureza, para o bem ou para o mal, convertendo-se por acumulação em fluido gravitante ou libertador, ácido ou balsâmico, doce ou amargo, alimentício ou esgotante, vivificador ou mortífero, segundo a força do sentimento que o tipifica e configura, nomeável a falta de terminologia equivalente, como raio da emoção ou raio do desejo, força essa que lhe opera a diferenciação de massa e trajeto, impacto ou estrutura. E aí vamos pensar, gente, um pouquinho nisso que ele está nos explicando. Olha só, esse pensamento, dependendo da direção que te dá para o bem e para o mal, olha só, pode ser ácido ou balsâmico. Então, através do pensamento, a gente pode aumentar ou causar uma dor, mas a gente pode também balsamizar uma dor. E eu estou lembrando quantas vezes uma canção, ela acalma aquela aflição. Vou falar de forma simples, a cantiga de Ninar. A criança, muitas vezes, ela está com a dificuldade de conciliar o sono, ela está inquieta e sabe lá Deus o que ela está vendo, o que ela está percebendo. E chega alguém, começa a cantar. E naquela canção, a criança que às vezes está irritada, chorando, esperneando, ela vai silenciando,
vai acalmando, o gemido vai ficando levinho e daqui a pouco ela consegue dormir. Olha o pensamento balsâmico. O pensamento pode ser doce ou amargo. Quantas expressões de doçura um gesto de delicadeza traz pra gente. Eu estou lembrando de uma amiga do coração, né, nossa Nelma, que ela ouviu no programa do Café Literário, o Henrique Fernandes falando sobre um livro de reflexões sobre a questão do tempo. Ah, ela ouviu, gostou, e aí foi. E qual não foi a surpresa, num determinado dia, ela veio me trazer o livro, assim como presente de Natal. Ah, gente, eu me deliciei com a obra, devagarzinho, né? Um autor português, então tinha algumas questões que eu tinha que ver como era no uso da língua corrente lá de Portugal e tudo. Gostei tanto que já emprestei para um amigo também que está lendo, que está analisando. Então, olha como é que é a coisa bonita, meus amigos. É essa doçura da delicadeza, né? Mas muitas vezes também a gente tem expressões de pensamento de um amargor muito sério, uma amargura muito grande. Pensamento de queixa, de reclamação. Nada está bom, nada está certo, tudo é muito ruim. Esse tipo de pensamento, ele atrapalha. E muitas vezes, se a criatura que está pronta para realizar algo, que está feliz, né, que está animada, que está com entusiasmo, se ela se envolver por essa faixa mental, ela acaba ficando desanimada, desiste de tudo e daqui a pouco ela vai para a cama. É esse pensamento de amargura, de insatisfação, de inquietação em relação à própria vida. Tem o pensamento alimentício ou esgotante? E a gente pode ver em palestras. Às vezes tem certas conversas, certos encontros que a gente tem, que é tão bom, tão bom, tão bom, que a gente fala assim, ih, até esqueci de comer. A gente vê o hábito francês, né, de ficarem horas e horas nos cafés. E a gente olha, o que é o café? É uma xícara, gente. É uma xícara que tá ali. Não é um balde, né? Não é uma garrafa. É uma xícara de café. Mas a criatura vai degustando aquele cafezinho, quando muito com biscoitinho, um mimo que está ali. Mas a conversa é tão agradável, a conversa é tão importante, que aquilo se transforma em um evento na vida do indivíduo. Tomar café com fulano. É programado e a criatura vai, né? É um ato com solenidade. Por quê? Porque aquele momento é um momento alimentício. E o que vai alimentar? É o café em si? É aquele biscoitinho mínimo? Aquele petifura? Não. O que vai alimentar é o conteúdo que vai chegando de uma forma vibratória. Olha só. De uma forma vibratória superior, da amizade, do esclarecimento, do entendimento, da alegria, que faz com que a pessoa, com que o espírito fique bem, fique bem. Mas pode ser também esgotante. Quem nunca passou por uma situação em que a conversa, o encontro, foi tão esgotante que às vezes a criatura, quando chega em casa, ela só consegue tomar um banho e vai direto para a cama. Desgastadíssima. E aí alguém pergunta assim, parece até que você carregou uma pedreira. Não carregou uma pedreira física. Mas vibratoriamente, aquele conteúdo pesou na sua economia perispiritual. É interessante. E sabe lá, Deus, que forças foram sugadas também. E aí a criatura se sente enfraquecida. E é interessante essa questão do banho e a questão do sono, né? Porque o banho, a água, ela limpa as sujidades, né? As impurezas do corpo físico. Mas também a água, como solvente universal, ela é um elemento magnético, né?
E se a gente conseguisse, nesse momento de muito desgaste, tomar o banho com a prece, né? Mentalizando, visualizando, que assim como as impurezas do corpo físico estão saindo também, que eu consiga me renovar, que eu consiga me vestir de luz, que eu consiga me reequilibrar, que eu consiga encontrar a paz, com toda certeza, gente, vai ser muito bom, porque aí vai vir o sono. E no sono, eu hei de encontrar com esses amigos espirituais queridos que querem o meu bem, não é? Que querem, que se empenham pelo meu crescimento espiritual. Essas forças que vibram pela harmonia, as forças da luz, da paz, eu vou ter esse reencontro. E aí, novamente, eu ficarei bem. Tenho fluido vivificador ou mortífero. E é muito interessante mesmo. Nós lembramos que há muito tempo havia um personagem na TV, num programa humorístico, que era o seu Urubulino. Que era alguém que a pessoa vinha toda contente, por exemplo, quando contava alguma coisa, a pessoa, sei não, né? E aí ele começava a elencar todo o prejuízo que pudesse sair dali. E daqui a pouco a pessoa, aquilo que ela estava gostando, que era motivo de sorriso, tudo isso, ela fica querendo até se livrar e fica apavorada. E a gente muitas vezes tem que ter cuidado com esses contatos e o cuidado para não sermos este contato mortífero. Muitas vezes matando, minando a esperança, a alegria, o sorriso, o bom ânimo do outro. Mas podemos vivificar? Claro que podemos, gente. E a gente vê muitas vezes até o bater palma, né? Bater palma aplaudindo, mas o bater palma também estimulando. Vamos, você consegue, vamos lá. E a gente vê isso em relação a uma criança andando, a gente vê isso até no aprendizado. Vamos lá, fulaninho, falta pouquinho, você vai conseguir entender, você vai ter sucesso nesse empreendimento. E aí aquela pessoa, muitas vezes, até que é frágil, que tem as suas dificuldades, mas ela acaba se recompondo através desse pensamento vivificador. Então, mas se, tudo isso é, quer dizer, gravitante ou libertador, ácido ou balsâmico, doce ou amargo, alimentício ou esgotante, vivificador ou mortífero, tudo isso é segundo a força do sentimento que o fica e configura. Nomeável, e aí André Luiz dá esse nome, raio da emoção ou raio do desejo. E é isso que vai dar a diferenciação de massa e trajeto, impacto ou estrutura. Amigos, então estamos estudando a obra Evolução em Dois Mundos, pelas ondas queridas da Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade. Essa obra, Evolução em Dois Mundos, é do nosso querido André Luiz, através dos médiuns Francisco Cândido Xavier e Valdo Vieira. Estamos no capítulo 13, que ele intitulou Alma e Fluidos. E estamos estudando o subitem que ele intitulou de Reflexão das Ideias. E ele continua que é essa força mentrosensitiva. Que é isso, minha gente? Vamos lá dar uma paradinha. A palavra mentação está ligada ao ato de pensar, de representar mentalmente. Mentrosensitivo, então, seria referente às propriedades adquiridas pelo pensamento. Então, mentossensitivo, referente às propriedades adquiridas pelo pensamento por influência do sentimento. E aí a gente vê as duas coisas, os dois fatores conjugados. Então, é o sentimento que vai dar essa qualidade, como ele fala aqui, ó, o trajeto, o impacto, a estrutura do pensamento.
E ele, então, vai dizendo, né? Essas disposições mentossensitivas das criaturas em atuação recíproca, mas também as imagens que transitam entre os cérebros que se afinam pela reflexão natural incessante. Então, são esses cérebros que se afinam pela reflexão natural incessante, estabelecendo as ideações progressistas que, originariamente, vertida dos espíritos superiores, transmite aos desencarnados da Terra as noções de civilização mais apurada. É muito bonito, gente, porque é através da mente, é através desse fluido mental, é através do pensamento em que a gente vai, né, se atuando, em que a gente vai se influenciando reciprocamente. E o reciprocamente é encarnado para encarnado, desencarnado para encarnado e encarnado para desencarnado. Mas aí, entre cérebros que se afinam, entre cérebros que se afinam. Aí vem a lei da afinidade. Como é que eu vou me afinar? Eu vou começar a gostar, eu vou começar a buscar tudo aquilo que tem a ver com a beleza, que tem a ver com a justiça, que tem a ver com a bondade, né? A ternura. É essa busca que vai estabelecer em nós sintonias, influenciações melhores, as ideações progressistas. Isso é muito interessante, gente. O que que é isso? É a gente começar a se conscientizar dessa lei de Deus, que é a lei do progresso, em nós, em nossa vida, em nossas escolhas. E a partir do momento que é, né? E a gente vai ter o quê? Uma assessoria, vamos dizer assim, maior desses espíritos superiores, para a gente ter uma noção de civilização mais apurada. E a gente lembra de O Livro dos Espíritos, que fala que numa sociedade organizada segundo as leis do Cristo, ninguém morre de fome. Quando é trazida a noção da civilização, os espíritos falam que, por enquanto, somos apenas povos instruídos, né? Estamos longe dessa grande civilização. Por quê? A gente crê que é civilizado pelo uso de artefatos, pelo que a gente já conquistou em termos materiais. Mas a civilização, tal qual é vista por esses benfeitores espirituais, ela tem o componente moral, né? Não é só ter coisas, é saber utilizar aquilo que eu tenho acesso para o bem. Não só para o bem pessoal, mas para o bem do meu próximo. E para essa visão, a gente tem que cortar um tanto, né? O egoísmo, o orgulho de tudo saber, a vaidade, o personalismo. E nós sabemos que esse tipo de educação não é no estalar de dedo. Tem o tempo do amadurecimento, tem o tempo, como diz no dizer de André Luiz, né? É o tempo do amadurecimento dessa consciência. E ele continua nos falando assim: e por essas mesmas entidades, que entidades são essas? Esses espíritos superiores, né? São essas mesmas entidades, espíritos superiores, por elas mesmas, em contato com as tribos encarnadas no Paleolítico. No Paleolítico, vamos ver o que é isso, meus amigos. Paleolítico é relativo ao período quaternário, que é caracterizado pelo aparecimento dos mais antigos. É muito interessante essa idade da pedra lascada que a gente aprende. Eu lembro até do Piteco, que é um personagem do Maurício de Souza, né? A gente vai tendo essa referência assim, mais infantis. Mas é só para gravar na nossa cabeça desde quando os espíritos estão interferindo, estão nos ajudando, nos influenciando para que nós possamos entender o conceito de civilização.
Então, e por essas mesmas entidades, semelhantes noções descem para o chão planetário, disciplinando as criaturas e ofertando-lhes novos horizontes à visão e ao entendimento. É muito bonito quando ele fala disciplinando as criaturas, porque nós não teremos civilização sem disciplina. Não essa disciplina, gente, que se faz pela rigidez, não é isso, mas pela consciência. Nós tivemos aqui um fato muito interessante. Certo dia eu havia saído, e aí estavam as crianças brincando, nós moramos numa vila. E uma menininha veio e tocou a campainha, eu não estava em casa, gente. Aí quando eu cheguei, ela virou e falou assim, Deusa, eu queria pedir desculpas, porque eu toquei a campainha da sua casa, e isso eu sei que está errado. Pode deixar que eu vou fazer uns biscoitinhos e vou dar de presente. Olha só, eu então nesse momento eu falei, eu já contei aqui na rádio, mas é um fato muito interessante, que é essa educação. Eu não havia visto, poderia passar despercebido. A família também não. E aí eu mandei, dei o retorno, né, para a sua avó. E a avó ficou muito contente, ela falou assim, a gente trabalha muito essa questão dos valores, tudo isso. Falei, pois é. E a grande avaliação é quando há ausência. Porque na presença a criatura pode querer fazer bonito, pode querer aparecer. Mas na ausência é sinal que o conceito está ali, que a consciência está sendo trabalhada. E é esse trabalho de disciplina que a espiritualidade faz com a gente. Não é um trabalho de aparência, mas é um trabalho de essência. E aí André Luiz acaba esse subtítulo dizendo assim, pela reflexão das ideias, surge assim, entre as duas esferas, entranhado circuito de forças. E aí é sempre essa beleza de encarnados e desencarnados, produzindo o melhor. Quando a gente vai ficando consciente que é da vontade da missão desses amigos espirituais desencarnados nos ajudarem na estruturação do bem, do belo, do justo, do verdadeiro, a gente vai tendo uma segurança maior nas melhores escolhas, mesmo que sejam solitárias. Porque muitas vezes a gente escolhe e somos só nós que estamos ali, tipo assim, ah, meu Deus do céu, uma andorinha só não faz verão. Mas quem disse que uma andorinha não pode chamar outras andorinhas? Então que no dia de hoje a gente possa chamar muitas andorinhas do bem. Que no dia de hoje a gente possa acatar essas influenciações generosas que chegam ao nosso coração. E acatando que a gente possa cantar o hino da paz, da alegria, da esperança em dias melhores. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou programa Estudo das Obras de André Luiz.